Bom dia, como é que vocês estão? Tão bom? Nós estamos bom. Já achamos duas pastilhas novas aqui nas nossas coisas. Tava bem gasto. Na verdade, eu achei que minha pastilha era redonda por isso aqui, ó. Eu achava que era redonda. Eu sabia que nós tínhamos pastilha quadrada, né? Mas daí agora eu fui conferir, já que eu fui... Sim, acordamos com o pulmão furado. Né? Aí eu fui olhar, não, pera, eu vou dar uma olhada, né? Aí no fim temos pastilha nova. E aí tô trocando, ó. Minhas pastilhas estavam nos pés da égua, por isso que não freava mais. Sim. E que bom que a gente achou pastilha nova, agora teu freio vai ficar. Porque, cara, eu não quis acreditar quando tu falou que faltou freio. Não pode ser, a gente botou novo lá em Rosário, não usou quase nada, não, né? Não, esse aqui eu tenho desde a Praia do Cassino. Ah, tá. Só que quanta descida a gente fez. Sim, sim. Topzera. Bueno, minha gente, tudo organizado. 100 mil anos depois. Bike com freio, pneu consertado. Eu dei uma revisada nos apertos das rodas. Tá tudo certo. E partiu. E passamos um dia incrível aí, tipo de ontem pra hoje. Porque é um clima muito gostoso. A gente se sente em casa aqui, né? Tipo, parece uma casa que a gente falou ontem, de uma casa de vó, né? Muito massa. Bora passar o batãozinho. Tem outro aqui. Isso aí já era. E ontem a gente não se deu conta, mas olha aqui. Fechamos 6 mil quilômetros de pura aventura. E que loucura. 6 mil. A gente comemorou aqui, né? Ficamos aí. Muito show. Que muito top. Show. Meu, 6 mil quilômetros. Que loucura. Hoje tá ventando pra caramba. A princípio, sentindo aqui na cidade, nos parece que vai estar a favor, né? Mas é um vento bem forte. E a gente resolveu ficar um pouco mais aqui, curtindo, porque... Não sei, a gente não conseguiu decifrar ainda o que que tem nesse lugar. Mas é um clima tão agradável aqui, que a gente resolveu ficar um pouco mais aqui na praça, curtindo. Já estamos preparando uma boinha. Aí a gente almoça e depois parte direto, né? Pedalar, a gente quer fazer uns... São 57 quilômetros, tentar fazer hoje. Chegar até Cate. Mas não sabemos ainda se é porque aqui tem grama, tem árvore. Pois é louco, né? Se é porque a gente baixou bastante e a gente tá respirando melhor. Não dá pra saber. Acho que é um conjunto aqui. Que dá esse clima de uma cidade muito agradável, assim, tem um clima muito bom. E aí a gente resolveu ficar mais um pouco aqui. E agora a gente almoça e partiu pedalada. É isso aí. E dei uma olhada nessa praça aqui, é incrível, tipo, ela é muito bonita. Ela é toda organizadinha, limpinha. Com grama, árvore, meu, é incrível, sério. É muito legal. Pô, a igreja tá aberta lá, vamos lá dar uma olhada nela. A Iglesia Rosa. What do I believe? What makes me feel it to write you this song? Thank you.
problemas técnicos na bike da Ju. Meu Deus. O Gu já tava lá na frente, ele teve que voltar. Estourou coisa. Meu, eu tava voando, né? Voando. Daí o vento, eu não escutava nada, né? Aí uma hora eu olhei pra trás, cadê a Ju, né? Não. Só que eu não conseguia mais andar porque eu não tinha pra abrir aqui a ferramenta, eu tava na baita do Gu, e eu não conseguia arrancar e tava pegando aqui no raio. Tipo, estourou e ficou pegando no raio. É. Aí eu, mas cadê, né? Será que caiu? Daí voltei, eu tava aí parado. Mas, né? Ó. Arame nele! Esse negócio que tava parado aqui só por Deus ainda. Eu fui, o que estourou foi lá de lá, daí eu botei um aramezão lá, ó. Apertei bem. Aí fui olhar o lado de cá, aqui estourado também, e aqui tava, tá tudo solto aqui, não vou nem, tá enferrujado, botei arame aqui, aqui, e vamos lá. Quando nós parar lá na roça, a gente ajeita tudo isso aí. E a gente descobriu que tem chave de raio. Sim, eu tava fuçando nas ferramentas e no meu kit lá tem chavezinha de raio. Agora eu descobri isso, mas beleza. Resolvemos um problema, andamos 1 quilômetro, aí escutei um barulho estranho, disse pra Ju, vou parar que tem uma coisa estranha. Olha minha garupeira, eita, eita, olha a garupeira. Quebrou agora o parafuso do outro lado, aquele dia quebrou desse lado, agora quebrou do outro. E hoje não tá de barbada, hein? Que loucura! I'm here till it breaks. Oh, how my heart aches. You keep blowing me out, I keep holding you in. Problema resolvido. Pau na bicicletinha. Finalmente um dia de vento forte e que ele está a nosso favor. Esse dia chegou. Toda vez ou ele estava bem de lateral ou contra, mas hoje está nos empurrando. Oh, maravilha! E lasqueira! As bicicletinhas estão voando. Esse troço quebra, nós conserta, mete arame e o pau tora de novo. Tô passando, tô passando. E vamos mudar. Aí, ó. Olá, tudo bem? Tudo. A garrafa não tá dando conta de se segurar na bicicleta, rapaz. Ah, tá voando tudo. Eu falei, te segura que nós vamos andar. É rápido. Aí, ó. Tá. Cruz, cresce.
Daqui uns anos a gente tem que voltar pra cá. Mas daí alguém tem que vir de carro trazer nós, largar lá em cima do Abra de Acai com duas bikes sem nada. Self Forge. E aí descer isso aqui de novo. Mas no pau! Self Forge vai ser bem louco. Botar a joelheira, cotoveleira, capacete, motocross e descer. Meu, esse lugar é muito tri. Tá louco. Pera aí. Quer? Eita pega! Eita pega! Olha, capim verde! Isso também fazia tempo que ela não viu. Os capinzão verdinho. Nossa, o clima tá muito agradável. Claro que tá agradável, tem vento a favor. Não. Sim, mas tá gostoso, eu tô zoando. Olha a aguaceira. Woo! The sunrise, late nights, wishing that this would be over. Cold ice, the same vice. We won't be getting any closer. We're supposed to be young, dumb, and free. Thought that we never be mean. Hoping that you see what we could be before we throw it all away. And prize forsaken both of us. Olha a cobra. Não sei, ela não está se mexendo. Cuidado. Não, tu passou só na pontinha do rabo dela. A Ju passou na pontinha do rabo da cobra. Mas ela não está se mexendo. Cuidado aí. Cuidado aí, tu não vai muito perto. É, mas ela tá viva, tá ó. Tá vivinha, mas ela tá paralisada. Tadinha, me desculpa. Eita, pega! Ih! Olha. Olha o ventão. Segura. Caraca, meu. É. Meu, ela tá paralisada. Ela tem mais ou menos um metro. Não, não sei, acho que não dá um metro, né? Não. Mas perto de um metro ela é bem fininha. Não sei, ela também. Ela é bem maior que uma. Cuidado. Ó, aí, ó, foi, ó. Te mexe, orelhuda. Sai do meio da rua, vai morrer. Vai, vai. Você foi. Cara, ela teve muita sorte. Que tu errou aí, né? Ui, meu. Porque... ainda bem que eu fui pro canto. A Ju não enxerga muitas coisas da frente. Como é que eu ia enxergar essa cobra? Como não? Vamos. Ela é da cor do chão. Aí passou só na pontinha do rabo da cobra. Ela nem se mexeu, né? Mas é. Bom, agora a gente sabe que nessa região tem cobra. Eu te falei que tinha cobra. Mas lá no alto acho que não tem cobra, não sei, porque é muito frio. Bom, enfim, ela tá viva, ela tá bem, segue o rolê. Hoje é o dia da confusão armada, né? A gente sempre fala. Acho que é a males que vem para o bem. Olha isso. Como é? Não, pera aí, resumo do dia. Pneu furado, daí... Tá, começou com o freio que parou de funcionar um dia antes, mas a gente consertou. É. Pneu furado pneu da furado. Frente. Uhum. Aí o problema da tua bike, aí depois o problema da minha. Do outro lado da minha bike, aí o problema da tua bike. E agora... pneu furado! Mais um, agora de trás. Ei, lasqueira, velho. Hoje é o dia mesmo. E o que mais? E cobra no caminho. E cobra, cobra. Salvamos a cobra. Cobras e lagartos. E que logo depois passou um carro, né, Gu? Sim. Quando a gente, pouco antes de nós sair, vinha uma caminhonete a pau ali. Com certeza. E atropelar ela. Lasqueira. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Ai, socorro!
Nossa, tomou uma surra agora. Credo. Que loucura. A gente não conseguiu identificar o problema, porque tá ventando muito. E aí a gente optou por botar uma nova e depois a gente vê com calma o que, deu nessa aí. Mas a gente revisou pneu, não tinha nada, o aro tava de boa. Não sabemos o que deu aí. Eita ficha! Vamos lá, tudo resolvido de novo. Aimless, shouting, bringing up all of our mistakes. What we had. Que estrada espetacular que a gente tá passando hoje, sério. Incrível. Essas montanhas vermelhas, bem na beirinha da estrada, né? Tipo, é muito louco, muito legal. Mais um dia que a gente não esperava que ia ser assim. Incrívelzão demais. O que tá acontecendo? Meu Deus! Caraca! Não, tá bem bom o teu cestinho. Acho que tu passar Super Bonder vai até o Shoai. Meu Deus! Credo, gente! Bom, só bota pro lado, hein? Vamos. Pera, tem uma aqui embaixo, vamos passar ela ao contrário. Assim, ó, e aí já era. Beleza! Olha aí, ó. Passamos aqui, aqui. E ali. Juca! Te segura que o negócio vai ser louco. parente, bom? Where do we go? And pride forsaken both of us. Always thought that we would get it right. We've been fighting 9 to 5. Always thought that you'd be by my side. Para 6 da tarde, estamos a 18 quilômetros de Cati. E apesar dos perrengosos de hoje, tá rendendo, né? A gente subiu uns morrinhos aí de boa, nada muito pesado, e o resto é meio plano ou descendo. E o vento nos ajudando, tá bem top. Deixa eu só ver uma coisa aqui. Média de velocidade 17,8. Tá top, né? E vamos lá, vamos ver se a gente chega ainda em Cati. A gente deve ter umas 1h30, 2 horas de sol ainda. E agora, como a gente desceu bastante, já não é mais. Não tá sendo tão frio quanto lá. Ainda é bem frio, mas não tão rigoroso, né? Então, simbora. Vamos tentar chegar em Cati. Will I cry? Will I leave? Olha, chegamos num ponto aqui, ó. Começa o asfalto, só que se tu for reto aqui, vai pra Salta, 144 quilômetros. E agora nós vamos pegar pra direita aqui pra ir pra Cati. Me parece que nós vamos pegar um pouquinho de asfalto, mas não sei. Talvez seja bem pouquinho.
Veremos. Calling for all your light, giving all my heart to you. Uh-oh. And I've been falling, I've been lost, and I've been calling on my ghost. I put it to rest because I'm coming home, coming home. Oh. And I've been carried, I've been dragged. Asfaltinho nós não esperava hoje, hein? Esse aqui é bônus. Agora até onde vai não sabemos. Mas vamos lá. Faltam 10 km agora. O sol já tá. Já se foi, na verdade. Tá começando a ficar frio agora. Mas vamos dar. Nossa, a gente tá passando agora numa cidadezinha. E essa parte que tá parecendo, nós estamos andando no interior do Rio Grande do Sul. Tem vinhedo, tem umas casas, tipo, um estilo mais colonial, assim. Olha, bem louca. Parece que a gente se teletransportou para algum lugar lá da Serra Gaúcha, né? And I've been falling, I've been lost, and I've been calling on my ghost. I put it to rest because I'm coming home, coming home. Estamos chegando. Ó, que estilo os postezinhos de luz. Olá. Estamos chegando. Cara, quase 60 km hoje. 59 agora. Que tal? Agora vamos achar um lugar para nós acampar. Olhando de longe parece uma cidadezinha grande aqui. E que contraste que tá dando. O sol lá no fundo já abaixou, mas tá dando. O céu tá incrível. Cruzando o rio sem molhar os pés. Oh, maravilha. Que tal? E aí estamos, Kati, a 2.280 metros de altura. E olha a estileira da cidade. Olha que top. Que legal. Que incrível esse lugar. E aqui é o ponte dos viajantes, pelo jeito, ó. Ali tem um motorhome, ali atrás tem um trailer. Aqui assim tá cheio de moto da galera viajando. Bem na hora. E a gente vai comer alguma coisa. Estamos com muito hambre. Muita fome. Deixa eu ver, minha gente. 60 quilômetros redondinho. Olha, ó. Hoje rendeu. Muito hippie. Hoje rendeu. Que top. Ó. A gente foi fera, né? Aham. Que da hora. E chegamos em outro mundo agora, né? Parece que depois que entramos no asfalto, caímos em outro portal. Chegamos numa cidade totalmente turística, bem bonita, por sinal. Passamos uns 4 portais, né? Por aí, a gente foi... Desde que a gente passou o Abra de Acai, a gente foi evoluindo, né? Passando por portais. Mas bem bonito. Olha essa praçona aqui, ó. Bastante árvore, bem bonitona. E muito... O lugar é lindo. Sim, lindo. Muito encantador. Só com café, 200 pesos. Lugar turístico, se lasquemos, né? Caraca, tudo fica caro, né? Cidadezinha um pouco maior, a gente chegou já meio de noite e agora estamos tentando encontrar um lugar aí para nós armar a barraca. Vamos, tem que caminhar um pouco para ver se a gente encontra. A gente encontra, né? Agora só não sei aonde. Achamos a casa de hoje. A gente tava com tanta saudade de dormir
posto, né? Aqui assim tem o único posto da cidade. Olha a fila da galera querendo abastecer. Vai lá para trás. E aí aqui assim, ó, tem um, vê um canto assim que ele é fechadinho aqui e aqui e fica pequeno, é tipo um mirantezinho, porque aí para baixo é aqui nós somos bem altinho, ó. Não sei se vai dar para ver. E aí ele falou que dá para acampar por aqui, de boa. Ah, a gente escora as bicicletas aqui, passa a loninha e tá tudo certo. Fechou, só não tem banho aqui pra tomar, mas quem quer tomar banho, né? Tomamos ontem. Ontem a gente já tomou mesmo, tá tudo certo. As naves estão na garagem. Olha. É, hoje não é tão da confiança, porque a gente botou loninha e tudo. Mas beleza. A mansão já tá armada. E tamo aí. Bora descansar, que amanhã tem mais. E agora está 14 graus, né, Gu? Hoje não tá tão frio. Nunca visto antes. Temperatura que nós pegava durante o dia, né? 14 graus. À noite. Beleza. Então, galera, bora dormir. É isso aí. Se você não é inscrito, se inscreva aí para nos ajudar a ganhar um drone. É isso aí. Se a gente bater 50 mil, a gente vai ganhar todos os alforjes novos para bike. E agora, quando a gente chegar na roça, eu vou fazer uma geral nas bicicletas. Vou lavar, vou conferir parafuso por parafuso e ver para elas não se desmanchar no caminho. Uhum. Ver como tá as minhas pastilhas. É, vamos dar uma geral, né? Dar uma geralzona. Lavar roupa. Meu Deus, tem muita roupa suja. Tem e roupa é suja? Aí. Tá tudo tão limpinho. Tão limpo, assim. E a gente tá mortinho. Então, galera, boa noite. É isso aí. E não deixe de compartilhar nosso canal pra gente crescer ainda mais. E sempre deixar o like aí embaixo. É isso aí. Tamo junto. Boa noite. E... vamos dar.